Olá, amigos da TV Cidade, estamos aqui hoje com mais um CQV. O que é CQV? Cidadania e qualidade de vida. Qualidade de vida porque esporte, uma boa alimentação, ser um cidadão que se cuida, que trata sua saúde, que não fuma, que não faz excessos com bebida, enfim, é qualidade de vida. E cidadão que merece o meu respeito, é meu ídolo, está do meu lado hoje aqui, é um engenheiro químico. Pouca gente sabe que ele é um engenheiro químico. Muita gente conhece ele como um tenista famoso, que jogou só até os 88 anos. Depois resolveu se dedicar aos cálculos e às leituras. Meu amigo Valério Lobato. Obrigado, Valério, por ter aceito o nosso convite. Essa câmera aqui, a 3, é só tua se tu quiser dar um recado para alguém. Se não, essa do meio, a 2 aqui, pega nós dois juntos. E essa aqui é eu quando quero xingar o Clayton. Opa, quer dizer, quando eu quero dizer umas verdades. Tá. Nós já estamos gravando, estamos aqui com o Valério. Isso aqui é tudo... Eu trouxe nem 10% dos prêmios dele, das honras ao mérito que ele teve. E o que ele mais tem é a medalha lá. Como é que tu tem tanta medalha na tua casa, Valério, de... Torneios, né? Que eu comecei jogando no clube juvenil, eu ia jogar lá em Caxias, e até que resolvi construir o clube em Farroupilha, para evitar a viagem, né? Porque às vezes chegava lá, jogava uma, duas partidas, e aqui então, como eu tinha como sócio da loteria esportiva, o Pedro e o Alexandre da Grendene. Opa, eram teus sócios? Eram, eles eram, fazíamos bolão junto. Ganhamos a loteria esportiva 9 vezes. Capaz? Capaz. Uma vez ganhamos em 6. Tinha o Reli Tonini. Sim, dos calçados, Termanito. É. E um outro amigo nosso. Aham. Uhum. Ganhamos 600 mil num prêmio. Mas fizeram o que com o dinheiro? O Alexandre... Dava 4 carros, 0 para cada um. Era dinheiro. Era dinheiro. Tá, mas as terras ali já eram do Alexandre. A terra é do Alexandre. Ainda é do Alexandre. Ainda é do Alexandre. E ele, quando eu falei em construir, ele me mostrou terrenos lá na Busa, me mostrou terrenos ali no... naquele loteamento que tem na estrada para Caxias, à direita, como é? No Risso? Não. Ah, tá. Monte Pascoal? Monte Pascoal. Isso. Aí eu achei... Depois ele me mostrou o viveiro que era de mudas do avô dele. Sim, seu Pedro. O Pedro Grande, né? E eu, quando olhei o terreno, eu vi que era ali, porque era dentro da cidade... Perto, fácil, e em 13 meses, quando ele me autorizou, eu coloquei. De pronto ele já te cedeu o terreno? Cedeu o terreno. Só no bigode? Só no óleo, é. Não tinha contrato, não tinha nada? Não tinha nada. Isso já dura? De 1982 para cá. 90, são 28 anos. 28 anos. Olha, não. Isso. Não, 1900 e... E 82, 18, 38 anos. 38 anos. Então, tu é o pai do Giovanna? Eu construí o Giovanna em 13 meses. E dinheiro da onde? O dinheiro era da Grendene. Ele que injetava o dinheiro? Injetava o dinheiro para fazer o clube. Mas qual era a vontade dele na época? Não, eles começaram a jogar e depois pararam. Uhum. Não tinha tempo, estava ganhando dinheiro. O cunhado deles, o Leibauer, Fernando Leibauer. O aviador? É. Ele começou jogando, depois parou. Só tu continuou do quarteto? Não, do quarteto sim. Depois foi vindo os... Foram vindo os outros tenistas. Botei professor Mário Ávila, que era uruguaio, e ele foi preparando tenistas, então. Uhum. Aí tu formou toda essa turma aí? Toda essa turma. E depois, até pouco tempo, tu ganhava deles ainda? Não. Quando eles eram jovens, eu disputava torneio estadual também. Também, por isso essas medalhas. Eu jogava no Juventude, no uhum. Juvenil. Joguei torneios em Santa Maria. Aham. Uhum.
E gostava muito. Era lá. O teu hobby. Era o meu hobby. Tá, isso aí já é uma grande história que pouca gente sabe. Raras pessoas sabem isso aí. Só os tenistas do Giovanna que são da raiz ali, né? Essa gurizada acho que não sabe disso aí. Mas eu queria saber de ti o seguinte, tu é um jovem porto-alegrense. Eu nasci em Santo Ângelo. Santo Ângelo. Em 6 meses meus pais se mudaram para Santa Maria e eu morei 15 anos lá. 8 anos em Porto Alegre para fazer o Anchieta e a faculdade. Mas a família era de posse, então, para estudar no Anchieta era só gente do dinheiro? Ah, mas ele meu pai podia pagar. Qual era a profissão do pai? Era viajante na zona das missões. Ah, e a mãe cuidava dos 5 irmãos? Dos 5 irmãos. E daí tu resolveu ir para a faculdade de engenharia por quê? Qual foi a tua motivação? Porque eu tinha notas muito boas em química. Era um CDF? Química, física e matemática. Então, naquela época, o vestibular não era tipo Enem, eu acho. Não, era... Era provas escritas e orais. Tu passava por 3 examinadores na prova oral e quando eles achassem que tu estava em condições, podia sortear o ponto para valer a nota. Olha só... quando tu entrou na faculdade, quantos eram os candidatos? 240. Para quantas vagas? 20. E tu tirou o 13º lugar? 13º lugar. Era CDF mesmo, hein? Não dava tempo nem para namorar nessa época. Não dava tempo para nada. Só para estudar. A engenharia até hoje é uma faculdade difícil, né, Valério? Até hoje. Ela é tão difícil quanto a medicina, eu acho, né? Era muito difícil. Ainda hoje, né? Ainda hoje. A gente vê a gurizada que vai para faculdade de engenharia, os guris têm que fazer cálculo, né? Tem que fazer muito cálculo. Tu te formou com que idade? 21 para 22. Era um guri? Era um guri. Aí. Serviu aonde? Hã? Serviu o exército? Eu fiz o curso de CPOR nos 2 últimos anos da faculdade. Ah... E o interessante é que eu queria ir para a cavalaria, porque eu gostava muito de andar a cavalo. Esportista. E cheguei lá, o inspetor, o sargento Alfredo, me lembro do nome dele. Gravou esse nome. É. Pfeiffer. Eles chamavam sempre pelo nome mais curto. Uhum. Valério Pfeiffer Lobato. Uhum. Pfeiffer, artilharia. E eu disse para ele... Mas eu não estou interessado em ir para a artilharia. Já enfrentou o sargento. E ele disse, mas o exército não está interessado em saber no que o senhor está interessado. Saber com quem? Suba logo. Já te correu, já. Foi para a artilharia. Fui para a artilharia. Ficou quanto tempo? 2 anos, nos feriados, fim de semana, fazendo técnica de tiro, topografia. Enfim. Tu é bom no tiro, manobras. Então. Tu também é bom no tiro. Ah, bom no tiro. Quem sabe te contratamos como sniper na cidade, né? E diz uma coisa, te formou na faculdade e daí? O que, que vamos fazer da vida? Aí me formei, como eu disse, pagavam salários baixos. Uhum. Naquelas firmas lá, Kim Brasil... E outras. Uhum. E então eu resolvi, lendo esse livro americano, fazer uma desidratação de frutas, óleos essenciais. Que livro era esse que tu resolveu ler? Commercial Fruit and Vegetable Products. Tudo em inglês? Tudo em inglês. Mas tu já estudava inglês na época para decifrar um livro? A gente era obrigado a estudar muita coisa em inglês. Ah, por causa da engenharia. E aí eu, quando eu fui na Secretaria da Agricultura, eles me indicaram Farroupilha como um local que tinha 500 mil pés, 500 toneladas de figo por ano, por safra. Farroupilha já era forte naquela época com... Mas era, só que eles não me disseram que era uma figueira em cada casa. O que eu consegui depois foi
porque o pessoal já era dedicado à uva aqui. Ah, a uva era o forte. A uva era o forte. Eu tentei desidratar a uva aqui, mas a uva moscato tinha uma concentração de açúcar muito baixa e tinha muita serração na época da safra, em fevereiro. Ela tinha 15, 16 graus Bomê. Eu comprei 12 toneladas para desidratar e ela ficava, em vez de ficar de cor marrom, que nem a Argentina, falasse em Córdoba, isso, aquela uva deles lá, eles tinham 25 graus Bomê em açúcar. E a nossa só tinha 15. Uhum. Então ela saía amarelinha. Uhum. Pouco rendimento. Uhum. Aí eu sequei marmelo, maçã e depois banana. Não, mas eu quero saber o seguinte. Como é que tu, um formado na faculdade, com 22 anos, chega em Farroupilha e começa a montar uma empresa assim? Quem te bancou essa obra? Não, nós criamos uma sociedade com esse amigo que foi sócio, ele, o pai dele e eu. Tu era o técnico. Eu era o técnico. E ele fazia a contabilidade e não viu essa história do preço que eu vendia e o preço que chegava lá. Vocês vendiam a quanto o preço? Eu vendia a 16 reais o quilo. E daí como é que tu soube que o preço era alto? Porque um dia eu fui a Porto Alegre e passei no armazém rio-grandense, que era o maior, maior armazém da Otávio Rocha. Isso. E vi ali, produto americano, R$ 64,00. De 16 para 64, ainda disseram que era dos Estados Unidos. Diziam que era americano. O cara era bom vendedor, mas não sabia fazer preço. E daí durou quanto tempo essa sociedade? Durou um ano, depois nós estávamos mal de negócio e ele saiu do negócio. Resolveu largar a sociedade. Resolveu sair a sociedade por causa de detalhes que eu não vou contar agora. Tá bom, tá bom. Não precisa. Tem coisa que não precisa contar tudo. Tá. Ele saiu, tu te viu sozinho. Me vi sozinho. Perdido em Farroupilha. Mas eu tinha a família Covolan na frente. Ah, teu amigo. Que meio que me adotaram. Teu amigo Tony Álvaro. E a Dona Maria. Me chamavam para tomar café lá. E o produto que sobrava, eu fazia marmeladas e geleia. Eu tinha uma outra área da fábrica que aproveitava aquele estacho para fazer aquilo lá. Então era duas empresas em uma. Hã? Era duas empresas em uma, praticamente. Duas empresas em uma. E vendia tudo isso? Vendia. E depois, quando o negócio foi piorando, porque eu tive que comprar uma usina, porque a luz apagava às 10 horas da noite. Vinha da Búzala. Uhum. E eu tive que comprar uma usina, motor e gerador, para poder tocar a fábrica dia e noite. Isso era uma fortuna. Barbaridade. Te endividou na época? Me endividei na época. Mas deu a volta. Dei a volta. Aí eu tinha uns colegas meus que tinham problemas, fabricavam carbonato de cálcio em Porto Alegre, em Teresópolis. Uhum. Eu fui um dia lá e eu vi aquelas montanhas de carbonato de cálcio, molhada. Eu disse para eles, vão para Farroupilha que eu seco isso lá em dois tempos na minha secagem de fruta. Imagina se vai secar. Eles vieram, examinaram, tentaram reproduzir lá embaixo. Não conseguiram. Não conseguiram porque era complexo, tinha fornalha, os gases circulavam pela serpentina e eu tinha dois ventiladores enormes que puxavam o ar a 60, 70 graus para secar. Aí eles mandaram, eu disse, manda para lá que eu seco isso.
Aí eles mandaram um caminhão com o produto para cá. Fazer o teste. Em 2 dias eu sequei tudo. Aí começou a cobrar deles. Não, aí eu comecei. Eles vieram para cá produzir aqui. Botaram uma empresa aqui ou usaram a tua? Usaram a minha. Ah. Nós pusemos mais 2 tanques e a gente comprava cal de Ibaré. Só tinha uma fábrica que fazia carbonato de cálcio no Rio de Janeiro e a nossa. Ah. Os suecos do Rio de Janeiro faziam 400 toneladas. Nós fazíamos 12, 15. Ah, era pequenininho. É. Tá, mas e para que serve esse material? Serve para tudo que é material plástico. Ah. Tudo que tu conseguir fabricar de plástico, inclusive a própria sandália da Grendene, é feita com injeção de material plástico junto com a resina ali. Ah, daí tu já virou fornecedor da Grendene? Não, nós vendíamos para toda parte o carbonato. Uhum. E quando o negócio foi bem, nós compramos aquela área, aí os meus sócios pediram para mim sair e eu botei laboratório. Ah, mas durou quanto tempo essa secagem de frutas, essa empresa? A secagem de fruta durou 2 anos. Ah, foi rapidinho assim? Foi rapidinho. Mas tu vê, baseado no livro, tu montou uma indústria que os caras não conseguiram reproduzir em Porto Alegre. Não conseguiram. Mas eles te copiaram ou... Eles tentaram copiar, mas não copiaram o essencial. Né? Uhum. Porque segredo. Eu tinha estudado muito bem o projeto. Né? Uhum. Mas e essa fábrica tu montou assim rápido? Em quanto tempo tu montou a fábrica? Em 3 meses. Capaz! 3 meses eu montei. Uhum. Os túneis, porque era a marcenaria que fazia, uhum, apoiada em cavaletes especiais, certo, e tinha as bandejas que circulavam em, uhum, contracorrente. O ar quente vinha de lá e a fruta saía daqui. Uhum. Era bonito de ver. Era bonito de ver. Uhum. Foi a primeira instalação. Uhum. Depois eu fui ver a fábrica dos suecos no Rio de Janeiro. Eles... Fui com a intenção, porque eles não deixavam ninguém entrar, mas eu fui com a intenção de... Eu dizia que para o encarregado lá que eu ia botar um laboratório lá, e ele então... Mas eu queria visitar a fábrica para ver. E aí eu vi uma parte que me interessava na parte do carbonato de cálcio. Uhum. Mas isso antes de tu montar ou depois? Depois. Ah, depois? E aí, quando eu voltei, fizemos uma renovação, porque chegava aqui o carbonato de cálcio se faz... Eu tinha um tio que era representante da Viação Férrea do Rio Grande do Sul. Uhum. E ele, então, vinha um vagão com 25 mil quilos. Mas movimentava de Bagé... De Bagé com cal que nós transformávamos em carbonato, uhum, com aquela o gás carbônico da fornalha. Uhum. Aí tinham 3 tanques e eles tinham cruzetas e o gás carbonatava o produto que eu depois secava onde eu secava a fruta. Olha só! Ah, mas foi uma conquista, né, Valério? Tem saudade desse tempo? Eu chegava a dormir na fábrica. Nem... Imagina! É, eu tinha uma cama de abrir, uhum, assim. No verão eu dormia ali. Uhum. Porque tinha era que estar trabalho dia e noite. Né? Uhum. Já fez uma esteira de... E quantos funcionários chegou a ter nessa empresa? 32. Uau, era uma grande empresa de farroupilha já. Ah, já era. O prefeito já te recebia normalmente lá. É, olha, tu sabe que eu passei muito trabalho no começo. Imagina. Te lembra que era o primeiro prefeito nessa época?
Era o Baumgarten. Baumgarten, né? Nome de rua hoje. É. E ele faleceu, parece, quando foi a Porto Alegre, deu um infarto, né? Ele morreu. Jovem também. É. Valério, e o laboratório? Onde é que foi o teu primeiro laboratório? O laboratório não tinha laboratório aqui. Ia tudo para Caxias. Ia tudo para Caxias. Então, eu fiz um mini curso de hematologia no Laboratório Felassi em Porto Alegre. Famoso e antigo. Famoso e antigo. E depois, mais tarde, eu fiz um estágio no Hospital das Clínicas de São Paulo. Ah, foi a São Paulo. Fui a São Paulo. Aí montei o laboratório e comecei a trabalhar até com transfusão de sangue. Ah, já era? Porque eu já não estava mais na firma. Uhum. E a firma, depois que eu saí, 4 anos depois, fechou. Não tinha o mentor. E aí tu já está com... Quando botou o laboratório, está com que idade? 25? Foi em 55. 55? Eu vim para cá em 50. 5 anos depois. 50 depois. 27, ainda era solteiro. Solteiro, casei com 29. E conheceu o Arildo de onde? Dando aula, eu dava aula de graça para todo mundo. Como assim? Pessoal que ia para Caxias, estudava no Carmo, segundo grau, né? E eles vinham com aqueles problemas. Tinha dinheiro ou não tinha dinheiro, ali no centro, eu dava aula, tinha um quadro negro... E eu resolvi os problemas para eles gratuitamente. Na paróquia? Hã? Na paróquia? No salão paroquial? Não. Onde tem aquele estacionamento do... Como é aquele estacionamento que tem no centro ali? Do Bob? Hã? Do Bob? Do rotativo? Não. Tinha uma garagem... Uhum. Depois tem o edifício do Pascoal ali na esquina. Ah, tá. É mais pra cá um pouco. Tinha um quadro negro, eu dava aula ali. De graça? De graça. Mas vem cá, se a Arilde era tua aluna, ela não era muito novinha pra ti, com 29 anos, com 28? Ela tinha... Eu conheci quando eu dei aula pra ela na casa dela. Ah, meu Deus. Tinha mais 3 lá que tomavam aula e eu dei aula pra ela lá. Mas tu com 27 e ela com 14? Era a diferença? Não, eu quando casei com 29, ela tinha 22. Ah, não, então era 7 anos por dia. 7 anos. Ela já tinha 20 anos. Valério, e eu queria saber um pouco mais de ti, assim, que tu me contou umas histórias do Monsenhor, que tu ajudava ele, ele não ajudava. Como é que é essa história? Não. Como é que é a história? Eu estava no Lions quando a dona Elvira Franceschini, falecida, era. Companheira... Leonina. E ela dizia que sempre passava uma gurizada lá, pedindo comida, pedindo dinheiro, pedindo esmola. Ela era rica porque tinha malharia. Ela tinha malharia. É. E ele tinha uma revenda de carro Vanguard. Sim. Era aquele carro Vanguard. Sim, importado. Importado. E... Os pais dos Franceschini, né? Tá falando, né? Estou falando dos Franceschini. Que até faleceu há pouco, nosso amigo ali. É, o... Luiz. O Luiz. É. E aí eu fui falar com o senhor, Que na casa na época... canônica, que é hoje o centro da prefeitura ali. Tá, mas na época era o senhor, Monsenhor... Tiago Bombardelli. Esse é era o cara aqui na cidade. Era o cara. Todo mundo... Fazia bênção para ele. Tinha 2 assessores, o padre Sérgio Leonardelli e o Valdomiro Minella. Bom, eu fui falar com ele, expliquei a situação, a ideia da dona Elvira, que era a paroquiana dele, porque eu não era. Né? Tu era meio ateu na época já? Eu era... pouco religioso. Eu nasci em família católica, apostólica romana, mas eu sou católico apostólico baiano. O que é um apostólico baiano? Me traduz. É mais ou menos.
Esse é o Valério. E daí tu não, e daí tu foi lá no Monsenhor, bater um papo com ele, dizer, explicar o que que era ali. Pedindo o porão, eles tinham feito o salão paroquial ali onde tem o Július agora. Ah, já tinha na época esse salão? Não, não. Eles estavam construindo o salão. Ah, era novo ainda. É. E eu pedi para ele para botar um refeitório ali para as crianças poder se alimentar. As carentes. É. Mas tinha arrumar comida onde? Não, mas aí eu te digo, eu... Quando eu fui falar com ele, eu já tinha planejado empalhar os garrafões com a gurizada. Eles têm um ofício, na um Júlio, trabalho. Na Júlio ali? Ali na... No, ali não na Júlio, no salão paroquial. Ah, ali mesmo também? Ali no porão. Certo, certo. Então o Berese e o Roque, que naquela época tinham, fabricavam os garrafões para botar vinho, deixavam ali e eu comprava vinho em Vila Rica, comprava o Vime em Vila Rica e levava o Melo para fazer... para ensinar os guris a fazer... A palha do garrafão. A palha do garrafão. Para proteger o vidro. É. Ah, mas isso era gratuito ou tu já ganhava dinheiro com isso? Não. Eu levei o Melo para lá, mas o garrafão empalhado eu vendia para as vinícolas. Ah. E elas, com aquele dinheiro, eu comprava mais vime, comprava comida. Muita gente sabendo... Eu conseguia com a dona Adriana Pasqueiro pesos de carne para a cozinheira dona Lídia fazer a comida. Do Friapel, Pasqueiro. É, Friapel. Isso. Isso aí. Tá, mas então o teu objetivo da palha de garrafão era só alimentar a indústria? Ah, eles iam, os guris iam à escola num turno. Certo. Depois eles tinham duas refeições, o almoço e a parte da tarde. Depois iam para casa. Tá. Mas essa palha de garrafão, assim, essa indústria que tu criou ali, era para alimentar comida para eles? É. E o dinheiro que sobrava, porque sobrava dinheiro da venda do empalhamento, eu distribuía no fim de semana para eles levar para casa. Mano, já com que idade tu tinha ali? 20, 30 anos? Ou era mais já? Eu acho que era. Eu já tinha laboratório. Já. Tá, mas eu quero saber a história do Thiago Bombardelli. Tu chegou lá e disse pra ele que queria fazer. O que que ele te falou? Eu expliquei pra ele que eu queria fazer um local pra eles não ficar pedindo comida lá na malharia. E eles, no inverno e verão, passando fome, o pessoal das vilas. E ele me disse... O que é que tu tem que ver com isso? Assim, de pronto? É. O que é que tu tem que ver com isso? Digo, se homens como o senhor, que são os enviados de Cristo na Terra para fazer o bem, não fazem, outras pessoas têm que fazer. Que nem eu. E aí ele levantou a bengala e me chamou comunista. Mas não para te bater. Não, eu cheguei e disse para ele, não bate... Não bate que eu vou te surrar aqui dentro da canônica. Aí vieram os outros dois padres correndo. Mas deixa disso? Deixa disso. E disseram para mim, escuta, quanto tempo tu precisa isso aqui? O Sérgio Leonardelli, que era... Opa. Eu me dava com ele porque ele era um intelectual. Ah. O outro era um colono. Era do teu nível? Ah, o outro era um colono. Quem era o colono? O Thiago. Mas era um homem respeitadíssimo, né? Sim, ele organizava as novenas aqui para conseguir dinheiro para o Ruaro comprar os cafezais em São Paulo. Opa, em, era sócio? No Paraná. Era sócio? Bom. E daí bom, o Leonardelli... Perguntou, quanto tempo tu precisa? Uhum. Não, uma semana? Digo, não. No mínimo um mês.
Aí eu fiz a... E o Thiago junto ali, o Bombardelli? Não, ele já tinha ido para dentro. Foi com a bengala e tudo. Foi com a bengala e tudo. E aí eu levei... Eu depois com o falecido Pigossi, que trabalhou na prefeitura... Sim. Eu gostava muito do... É, desenhista de planta. É, trabalhou com o Romano Piccoli muito tempo. Sim. E trabalhava na prefeitura. Depois trabalhou com o Sufar também. Aí eu fiz onde é o ginásio de esportes da CNC... Eu fiz um local. Fez um barracão lá? Fiz um barracão de material. Opa! Para fazer o empalhamento do Vime com banheiro para meninos, para meninas. Ah, trabalhava as meninas também? Também. Uhum. Tinha 48 crianças trabalhando lá. Por quanto tempo isso durou? 11 anos. 11 anos. Eu tenho um troféu aqui que a gente trouxe, que é o que esse troféu aqui? Ah, esse troféu, um secretário Sanchotene Felice, aquele que foi... Famoso. Que foi prefeito de Uruguaiana. Famoso. Ele veio me entregar aqui, eu pedi para ele mandar pelo correio, e ele disse... Não, eu vou com ônibus e vou com orquestra te entregar esse troféu. Mas chegou a Porto Alegre a notícia que tu fazia aqui uma benemerência para crianças? Sim, porque para o governo do estado, isso tudo era problema, né? Isso tudo era problema. E eles, então, tomaram como exemplo para fazer outros tipos de empreendimento. Outros locais. É. Isso aqui é FEBEM RS. A FEBEM era onde os meninos infratores... Não, FEBEM é a Federação do Bem-Estar do Menor. Isso, é. Mas é onde ficavam os menores lá em Porto Alegre, né? Lá em Porto Alegre. Eu vou ler aqui, ó. Troféu Padre Cacique. Homenagem ao senhor Valério Pfeiffer Lobato por relevantes serviços à causa do menor em Farroupilha, 1977. É, ele veio, o Majone que me falou que eles vinham me entregar isso aqui. E eu disse para ele, mas manda pelo correio. E eles disse, não, vieram com orquestra, foi no clube. Foi um evento. Foi um evento. Ah, aí tu ficou grandão. E depois com o Thiago Bombardelli ficaram amigos? Mais tarde ficamos, é. Ele adoeceu, eu fazia os exames para ele. Aham. Uhum. Controlava e dizia, o senhor está me enganando, porque... Ele dizia? O senhor, eu dizia para ele, o senhor faz que vai fazer a dieta por causa do coração e pega uma salsicha e leva pro quarto para comer. Ah, é? Tu dizia para ele? E eu dizia, e ele me dizia assim, quem é que te contou isso? Foi a Júlia que trabalha na canônica. Eu vou mandar embora, sabe? Essa velha, coitado. Mas aí teve um outro fato que... Porque o hospital naquela época era da Cúria de Caxias. Ele que mandava. Esse que mandava. É. Mas teve uma época que tu conversou com ele, daí para num outro papo que ele disse que tu não era mais comunista. Por que foi isso? Não, tu... Aí me disse... Quer dizer que o teu chefe morreu. O Stalin. O Stalin, quando o Stalin morreu na Rússia. E eu disse, mas o senhor que está de luto todo de preto aí, ele fez assim, tu não presta mesmo. Ele proibiu os guris de andar comigo, porque eu era má companhia. Qual os guris? Da igreja? Aqui na igreja? Não, os estudantes do Colégio Santiago. Ah, no meio da aula ele dizia isso, porque ele era professor. Ele dava a instrução religiosa e dizia, cuide as companhias na cidade, porque tem aqui... Isso foi lá no começo, né? Depois ele te convidou para fazer alguma coisa? Ah, mais tarde ele... Depois disso ele me convidou para participar da diretoria do hospital. Opa, mas daí já eram amigos? Já éramos amigos. Mas daí tu disse para ele, ah, mas... Ele que me casou... Com a esposa, né? Ah, por isso que deu certo tantos anos, assim. Né? Mas aí, quando ele te convidou para a diretoria do hospital, o que tu falou para ele?
Mas vai convidar um comunista para trabalhar no hospital? Tá, tu não é nada disso que tu parece. E quando amigo. Eles organizaram a União dos Estudantes Farroupilhenses, eu fui escolhido como presidente de honra. E ele dava, na época que ele estava dando as palestras lá no colégio, ele ficou por conta. Ficou com ciúme. Padre também tem ciúme. É. Valério, nós já estamos com 35 minutos. Agora nós vamos falar um pouco dessa tua atividade, assim, de... Tu é um exemplo para a gurizada aí, né? Tu sempre gostou do esporte? Eu morava em frente às quadras de tênis em Santa Maria. Uhum. Meu irmão jogava, meus dois irmãos jogavam. Ali meu cunhado jogava. Ali criou o gosto. Criei o gosto. Uhum. Então, quando eu depois fui para Porto Alegre, eu jogava no Leopoldina Juvenil. Ah. É um clube muito bom lá. Na Dom Pedro? É. E depois eu vim para cá e eu soube que em Caxias eles jogavam ali na área da... Onde tem o McDonald's ali. Sim. Tinha uma quadra ali. Mas isso já é do juvenil daí. Depois fizeram o juvenil lá em cima. Eu tenho aqui, ó, acho que vou mostrar para essa câmera aqui. Tu consegue, Lucas? Honra ao mérito do Giovanna de 1985. Honra ao mérito do Giovanna de 85. Pelo serviço de dedicação prestado ao clube, 29 anos de companheirismo do Giovanna em 2000, de 82 a 2011. 82, tá. 2008, o Dr. Valério Pfeiffer Lobato, alemão com o Lobato, o que que é? Lobato é a primeira médica formada em medicina no Brasil, era a tia do meu pai. Ah, então a família... Doutora Rita Lobato. É uma família de grife. E o Pfeiffer... Ele era engenheiro formado na Alemanha. Nossa. Pai da minha mãe. Olha só. Então é grife mesmo. Família de raiz, que nem diz aquelas famílias centenárias. Decano do tênis, janeiro de 2008. Ao Dr. Valério, homenagem dos associados ao idealizador do Giovanna Clube e permanente incentivador do tênis em nossa cidade. Agosto de 2004. Esse aqui está comprovando tudo que nós falamos, né? Ah. Eu tenho uma outra aqui que é do... Do Lions, 45 anos de Lions, né? Seu filho fundador. Também é fundador do Lions? É, um dos fundadores. E no Clube do Comércio? O que que tu fez no Clube do Comércio como presidente? Quantos anos de presidente? 12 anos como presidente. 12 anos? 12 anos. Construiu lá o que no clube? Construí aquela parte que vai da porta, da primeira porta... Onde tem o restaurante ali, tudo fui eu que construí. A academia em cima, tudo teu? Tudo. Olha tudo. Só. Aqui, presidente do Lions. Quantos anos de Lions? 45 eu fiz. De Lions? De Lions. Tem ido ainda no clube? Hã? Tem ido no clube ainda? Ainda tem ido no Lions? Não deu tenho, um tempo, porque mas... depois ela adoeceu, teve problema. Teve que cuidar dela um pouco. Ah. Eu tenho um aqui que essa aqui não é para qualquer um. Jornal Farroupilha, o nosso jornal para Valério Lobato, que construiu uma grande folha de serviços prestados à comunidade. 50 personalidades do século. Do século. Tu ficou grandão na cidade, né? Causou muito ciúme por isso, né, Valério? Hã? Causou muito ciúme por isso, né? Ah! Cada um com seus problemas. É, não dá para... Para levar? Valério, querido... Eu sou história. Viva! É, porque... Tu vê, eu cheguei aqui em 1950, tô há 70 anos aqui. Uhum. 1950 tinha quantos habitantes na cidade? Sim, eu cheguei com 22 anos. Não, mas e quantos habitantes tinha? 9 mil? 7 mil. 7 aqui. Mil habitantes. Tinha duas ruas calçadas, do posto do Lones, ali no centro, uhum. até o Grande Hotel, que hoje não tem mais. Que era Júlio. Era Júlio. Uhum. Era ali o calçamento. Calçamento, só. O resto, terra. Tudo terra. Tinha o cordão uhum. e a calçada e pronto. E quem tinha um Ford bigode era o rico da cidade.
tinha os prefects ali, tinha a Mercury do Antonello. Sim, aí era grandão. E tinha o Chevrolet do Attilio Tedesco. Chevrolet 50? É, por aí. E do tênis, assim, ó, o Valério tem troféus, tem medalhas. O Valério tem o que vocês imaginarem em casa, né? Então, assim, Valério, ó, nós só temos a agradecer, nós teríamos que fazer uns 10 programas para contar outras histórias, né? Porque tu é uma lenda viva, pode ter certeza disso. Pelo teu conhecimento, pela tua dedicação para a cidade, né? Por tudo que tu fez. No laboratório eu tive 55 anos aqui. Exato. Inclusive eu mandava até doadores nossos para Caxias, quando eles se apertavam lá no o Brugger, o Berardinelli. Olha só. Aqueles médicos lá. É. E sem contar tudo que tu fez pela cidade, né? Então, assim, ó, a cidade deve muito para ti. Alguns reconhecimentos tu já teve, né? E eu me orgulho de ser teu amigo, não de hoje, tá? Porque a gente já almoçou junto durante muito tempo ali, me contava essas histórias, e fazia tempo que eu queria te trazer aqui, mas tu estava cuidando da Ilde, né? Que nos deixou agora em setembro, né? 12 de setembro. 12 de setembro, né? É. E foram quantos anos de casamento? 61. 61. Já dá quase para ir pro Guinness. Porque assim, nos dias de hoje, Valério, casou em 3 anos, já deu certo o casamento, né? Eu tenho um neto que hoje eles vivem juntos antes de casar. É, para fazer um pit stop. E eles... Tem um neto que... Tem vários netos. Tem um relacionamento há 6 anos já. Mas tu tem vários netos, né? É, vários netos. Quatro. Um já é médico? Dois médicos. Uma está tirando endocrinologia, especialização no Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro. E o outro mora em Caçador, é Farinon. Ah. Ele é filho do Ponciano. Sim, Farinon. Grande Ponciano. Também tu me arrumou cada genro, né? O Ponciano é meu amigo, né? O outro eu não conheço. Tu só teve duas filhas só, né? A Valéria. A Beatriz e a Valéria. Isso aí, é. Amigo querido, muito obrigado por essa aula de vida que tu deu para nós aqui, para os nossos telespectadores, né? Vai ser um programa fantástico, pode ter certeza disso. As pessoas vão gostar muito. Porque tu é um ser humano iluminado. Hoje eu tive o prazer de estar contigo no almoço. Ah, não. Não, é assim. Tu não pode ser modesto nessa hora aí. E assim, ó, eu fui te pegar na frente da tua casa, porque tu não dirige mais por gosto, né? É bom ter motorista também, né? E aí, quantas pessoas que te abraçaram na rua? Fiquei com ciúme, porque só as mulheres te abraçavam ali. Valério, querido. Aqui, ó, um abração. Obrigado. Continue com saúde, nos passando essa alegria que tu tem aí, tá? Tá. Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado.